Fala gurizada, então vamos lá, vamos falar sobre a Onexbet, antes de mais nada, que é a nossa parceira aqui e a casa de aposta confiável para vocês fazer aquela fezinha braba. E lembrando que tu colocando o cupom no tag 1x um que está aí no comentário fixado, tu vai estar ganhando um bônus de R$100. Ou seja, colocou 50 reais, vai ter 100 reais. Colocou 100 reais, vai ter 200. Vai na bet e te diverte. Beleza? Gurizada, sem mais delongas, deixa eu falar pra vocês sobre esse jogo de hoje, né? Grêmio e Brasil de Pelotas. Brasil de Pelotas que é um time limitadaço. Limitadaço. Então, continuando sobre João Pedro Galvão, né? Já que o áudio estava o áudio meio ruim. Cara, João Pedro Galvão é... é... Inacreditavelmente, um dos piores centroavantes que eu já vi vestirem o manto do Grêmio, cara. É impressionante. É impressionante. E o André Henrique, cara, que muitos criticaram porque ele não tem, um, não tem nome, é um jogador novo, é um jogador que veio de um time pequeno, é um jogador que inclusive quis um aumento salarial. E aí, muitas pessoas, muitas pessoas, criticaram. André Henrique, falaram que não era jogador para o Grêmio, mas cara, vamos lá. André Henrique jogando bem menos, bem menos tempo que o JP Galvão, fez muito mais que ele no ano passado. Hoje, por exemplo, cara, simplesmente o André Henrique, o André Henrique entra muito melhor que o JP Galvão. O JP Galvão que ganha 10 vezes mais que o André Henrique. Então, cara, é impressionante, cara. E aí, vamos lá. Estatísticas do Grêmio hoje contra o Brasil de Pelotas, tá? O Grêmio que foi misto, não foi reserva, não foi reserva. O Grêmio que foi misto e não reserva. posse de bola 52%. 52% pro Grêmio. O Grêmio deu 7 chutes a gol. Brasil de Pelotas 2. O Grêmio, cara, só saiu com a vitória porque o Brasil de Pilotas realmente é muito ruim. Esse Grêmio de hoje, do jeito que estava, sem o um centroavante e com o um lateral Reinaldo, esquece, irmão! Esquece! A gente vai brigar para não cair se a gente jogasse desse jeito na temporada. Por isso que a gente aguarda. Por isso que a gente aguarda por um grande reforço, pelo grande centroavante. Que é isso que está faltando para o Grêmio. É o que falta para o Grêmio. E, cara, hoje poderemos ter uma coletiva onde não vai ser falado sobre reforços. Pode acontecer. O Grêmio lançou uma nota. O Grêmio lançou uma nota. Falando que os jornalistas têm que perguntar sobre o jogo. E que o Grêmio vai decidir quando será falado sobre reforços. Cara, eu acho inadmissível isso. A gente numa janela de, de transferências, no final da janela de transferências, o torcedor querendo entender o que, que tá acontecendo, porque cada dia sai uma informação. E o Grêmio não quer responder, cara. E o Grêmio não quer responder. Eu acho inadmissível. E eu quero ver o que vai acontecer hoje na, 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 na coletiva. A coletiva de hoje, cara, vai ser um absurdo. Se não falarem de reforços. O Grêmio, do jeito que jogou hoje, com esse time. Vai ser complicado. Quando bater de frente com Flamengo, Palmeiras, Atlético Mineiro, até o próprio Bahia, estão tudo reforçando. E cadê os, cadê os reforços do Grêmio? A gente não está esperando somente o centroavante. Precisamos de ponta direita, precisamos de meia, precisamos de lateral esquerdo, precisamos de zagueiro. E aí? Quando que vai chegar? Quando que vai chegar? A gente precisa de respostas. O torcedor precisa de respostas. E É isso que te pede. O Grêmio jogou contra o Brasil de Pelotas, que é um possível, um possível time para brigar para não ir para a segunda divisão aí do, do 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 Campeonato Gaúcho. Brasil de Pelotas péssimo, péssimo. Ah, mas o Grêmio foi misto, cara. O Grêmio com misto era para ter goleado o um Brasil de Pelotas da vida. Mas enfim, vamos ver o que vai acontecer hoje. Vamos ver o que vai acontecer hoje.